A assinatura das contratações dos 111 homens que dará início às obras de infraestrutura da cidade foi assinada na manhã desta terça-feira na Secretaria Municipal de Administração de Porto Velho. Durante 12 meses, a garantia do salário de mais de R$ 3.000 a operadores de máquinas pesadas e motoristas municipais. E a certeza de que também há muito o que se fazer pela frente. Como eu sou daqui, pretendo desempenhar minha função e ajudar a prefeitura para melhorar a minha cidade. Tá, sente que é muita coisa, não é? É, com certeza. A gente tem visto aí pela imprensa, é muito serviço. Mas a gente vai suar a camisa para melhorar a cidade. São mais de 137 máquinas novas e 3 secretarias envolvidas na recuperação do pós-cheia. A de serviços básicos, responsável pela limpeza das ruas, Secretaria Municipal de Agricultura e Abastecimento, que priorizam linhas urbanas, e a de obras para as vias urbanas. A reestruturação deve iniciar o mais breve possível. Isso é do imediato, né? Porque a partir do momento que você tem maquinário, você tem os produtos, tem os homens, a operação tem que ser de imediato, não dá nem para esperar.